Sérgio Moro. Nós estamos aqui na Vila Paulista e gostaríamos de mandar essa homenagem do povo brasileiro. Como Eduardo Lages, confirma, você vê esse povo maravilhoso aqui, ó, para poder homenageá-lo por tudo que o senhor tem feito pelo nosso país. Você está lutando para livrar o Brasil da corrupção e nós nunca iremos abandonar. Nunca. Você e a sua família, obrigado por seu existir e por tudo que tem feito por nós.